Vem cá, sabe aquele chopp gelado e aquela porção bem servida e o melhor atendimento? Você já sabe que encontra aqui na Baronesa. Mas o seu final de semana pode ser muito mais especial, não é isso, Castelo? Com certeza. Toda quinta, sexta e sábado temos música ao vivo dos melhores cantores da região. E também no sábado temos uma feijoada caprichada, suculenta, um chorinho, um sambinha ao vivo. No domingo, um cardápio à la carte do tipo uma moqueca capixaba, uma carne de sol de picanha, outros pratos maravilhosos. Eu tenho certeza que, assim como eu, você está com água na boca. Então aproveita e anote a agenda da semana. Dia 10, a noite fica por conta do cantor Peleco. Dia 11, Leandro Salgado. Dia 12, sexta-feira, o som fica por conta da banda Balaio de Ostra. Mais informações você confere em facebook.com/abaronesadesanjosé.